intestino de alto funcionário para a foto. A gente vai dar a moção de congratulação da Câmara Municipal de Divinópolis. Após o recebimento da moção, se assim o desejar, o jornalista Valterezinho poderá se dirigir a essa tribuna, onde terá um minuto para seu pronunciamento. Cara, a gente só vai tirar a foto, hein? Convidamos o senhor operador.